Fala aí, galera do YouTube, bora para mais um vídeo aí no canal. Eu tô me sentindo Papai Noel andando com a moto, né? Parece que eu tô com um guizozinho pendurado na moto. E eu tava me perguntando da onde que era esse barulho, né? Pensando que era daqui da chave. Eita, ferro, chutei aqui. Pensando que era daqui da chave, né? Balançando aqui, mas não é, ela fica quietinha, ela não faz barulho quase. Aí eu, né, tinha trocado a relação esses dias, aí agora eu vim aqui atrás olhar, ó. Então é daqui que tá vindo o barulhinho de Papai Noel. Quando eu apertei porca contra porca aqui, ficou solto. O outro lado tá bem preso. Tá ligeiramente folgadinho, mas não faz barulho. Ele tá apertado. Aí o que eu vou fazer agora? Vou soltar aqui os dois parafusos e ver se acaba com esse guizozinho aqui. Então, galera, aqui funciona o sistema de porca contra porca, né? Eu já soltei aqui a de trás. Eu não posso apertar essa porca, né? A de trás, porque se eu apertar ela, eu vou mexer na regulagem do eixo. Eu não quero fazer isso. Eu só quero, tipo, ó, com a mão, ó. Encostou. Agora parou de fazer barulho. Tá encostado. Eu não posso fazer força aqui, senão eu vou tirar da regulagem. Aí agora que eu já encostei, eu vou encostar uma na outra aqui e vou dar uma apertada na de trás para ela travar aqui. E aí acabou Papai Noel. Então tá aí, galera. Eu coloquei, né? Aqui como é que eu fiz? Eu botei essa chavinha 12 na de trás, né? É difícil. Eu tô sem tripé agora. Tá de tarde, tá à noite já aqui. Aí botei essa aqui, ó. E só dei uma apertada na de trás enquanto eu segurava essa aqui para não mexer. Eu acho até que talvez uma arruela de pressão seria legal aqui, para não ter que fazer força, sabe? Eu não teria que fazer força nenhuma, porque no momento que encostasse na arruela de pressão, eu só encostava a segunda aqui. Bom, mas tá firme agora, acabou o guizo. Inclusive tá até mais apertado desse lado do que do outro lado tá meio frouxo, né? O outro lado eu consigo mexer aqui com a, ó. O certo é fazer a mesma coisa aqui desse lado. Acho que eu vou fazer agora, inclusive. Vou dar uma apertadinha aqui. Então, galera, tá finalizado aí. Eu tirei o guizozinho desse lado, né? Botei um aperto legal aqui. Espero que fique bem preso. Se não ficar, eu vou estudar a possibilidade de colocar uma arruela de pressão aqui. E aqui desse lado é a mesma coisa. Eu dei uma apertadinha. Eu não tirei da regulagem, né? A regulagem ali tá difícil de focar ali. Tá dois e um tracinho, né? Sobrando. Se vocês olharem aqui do lado aqui, tá quase igual, dois e um tracinhozinho sobrando ali. É porque eu tô com aquele problema de não poder chegar esse ajustador mais para frente, mas a gente vai resolver isso aí com o tempo. E é isso aí. É só isso que eu queria mostrar agora, né? Acabar com o guizinho de Papai Noel aqui. E é interessante, né? Porque são características da moto, né? Na DR o sistema é um pouco mais inteligente, na minha opinião. Você só gira aquele ajustador, né? Excêntrico, né? Um eixo que não é redondo. Então, quanto mais você gira, mais você aperta. E tem lá uma regulagenzinha, tipo 1, 2, 3, 4. Aí é só botar no mesmo número dos dois lados, apertar o eixo e acabou. Aqui é um pouco mais subjetivo, né? Aí agora eu já sei que eu tenho que apertar ele com a mão até o final. Ele tem que encostar na arruela, ficar preso, bem preso, para eu poder dar uma apertada aqui, né? Na contraporca. Mas é isso aí. Aí agora, se Deus quiser, acabou o barulhinho, o guizo que eu tava escutando. Já faz uma semana que eu tô andando com a moto, desde que eu troquei a relação, né, no final de semana, e eu tô escutando ela faz um blém, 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 era daqui. Aí agora acabou. Então, galera, o vídeo vai ficando por aí. Como tirar o guizo de Papai Noel da sua virágua, se por acaso a sua estiver fazendo um barulhinho desse depois de trocar a relação, já sabe onde olhar. No ajustador, pode estar meio folgado. Beleza, galera? Um abraço, até o próximo vídeo.